vai começar o vídeo do Matriz Skate Pro. Os moleques do skate também aí, tá ali na frente. E a gente vai receber eles assim, ó. Deixa eu abrir a porta lá. Peraí. Chave. Qual chave que é? Olha isso aqui, velho. Olha aí, cara. Foi embora, me vazou, olha isso. Eu quero ver. Não, mano. Entra aí, mano. Eu tô com medo de entrar agora, gente. Ivan, eu invasei, né? Eu nunca me chamo, com uma vergonha desse bagulho. E aí, Ivan? O que, que você achou da recepção? Gostou? Cara, eu tô meio chocado. Não sei se eu vou conseguir dormir por alguns dias. O Ivan, a mãe vazou, mano. Chegou aqui, já abriram o portão pra ele, tá ligado? Foi vocês que abriram o portão, não? Não. Tá suave. Abriu. Entrou, tá suave. Eu ia lá abrir pra vocês, tá ligado? Aí abriram, suave. Qual que é a fita pra hoje? Ir pro Matrix, chegar atrasadão, lá, né? Tentar você entrar acordar, lá. Você tá acordado à tarde ou não? Cara, eu acordei 7h30, aí ele ficou dormindo pra sempre. Eu acordei. Você ainda respondia no WhatsApp, eu voltei a dormir. 9. Você quer me comer naquele mercado perto do IATI? Ou não? É Zafari o nome? Eu gostei, cara, do modelo da sua camiseta. Gostou? Passa pra cá. Se liga aqui. Deve ter feito collab com a Waze. Já colocamos aqui no copiloto. Aí aqui tá o mega braço Diego Cueca. Caralho, famoso. Estamos aqui o Zeca, o Johnny Bravo e o... Namastê. Namastê. Tem uma banda que chama Namastê. Tamo aqui tudo unido e era pra ter virado pra direita ali. Vira aqui agora. Fica aí brincando com a câmera. Vocês ficam me distraindo. Se vocês não conhecem o canal do Skatista BR, não entra, falou? Que cuzão, né? A gente tirou um skate online há um tempo atrás. E eu me orgulho muito, cara, da gente ter feito isso, porque a gente deu início a várias outras coisas no formato de skate que antes não existia. Você concorda, Ivan? O Ivan é o dono do Skatista BR. Inovador. O Ivan é perfeitamente. Inovamos o YouTube brasileiro. O Cueca tá chateado porque ele quer o crédito do skate online. Vamos dar uma salva de palmas pra ele? Vai, salva de palmas pra ele. Obrigado. Não, é sério, eu tô dando de verdade. Precisava disso. Tô batendo palmas de verdade. Eu não consigo bater palmas porque eu tô segurando Ivan. A câmera. Sei que o Ivan estragou a câmera dele agora. Por quê? Não tá ligando? Não, aquele pau de novo. Não sei se é a lente. Aí travou e ele desligou e não desligou. Não, vou filmar. O que, Everton? O que, Uru? Tá vendo, cuzão? Zóio gordo. Quem que é que tá de zóio gordo? Quem que tá de zóio gordo na mente do cara aí? É só pinto emprestado, velho. É nós que tá, pode crer, tamo junto. Boa tarde, senhor. O senhor sabe como eu chego em Jundiaí? Jundiaí? Ah, meu guri, agora aí tu me apertou, viu? É mesmo? Aí tu me apertou. Apertou? Aí tu me apertou. Não é por aqui, viu? É. Valeu. Cada nova manobra eu expando a minha mente. Switch double flip de back e varial. Mandando um kick flip na sequência e um manual. Eu vou dropando pela vida, eu vou na fé e não na sorte. Caindo e levantando, skate até a morte. No tombo que eu aprendo, uma lição cair faz parte. Torresmo é vida, skate é arte. Agora fodeu, hein? Então. A longe do skate foi reconhecida aqui, ó. Aqui, ó. A longe do skate foi reconhecida. E aí, rapaziada? Eu tenho a caneta. Também? Bago! No shape. Eu quero no shape, eu quero na camiseta. Eu quero na bunda. Eu quero a cueca.
maravilhoso. E aí, foi bom, cara? Perdi meu pão, nem tenho mais. Eu achei o pão. Cadê meu pão? Nem quero mais. Ó, dá uma curtida aí, Zé. Ah, dá uma curtida. Ó, Bahia. Vou dar uma mordida aí, tio. Suave, mano. E aí, Cristina, vai tava com ele. Mano, nem encontrei vocês aqui, velho. Eu vi no carro ali o pai, eu não tinha. O Luan chegou pra mim. Ah, não vou pedir pro sinal, minha camisa não vai nem aparecer. Olha aqui. Segura aí, eu vou pedir só uma coisa aqui, ó. Dá um salve aí. Salve aí pra rapaz. De onde você é daqui de Porto Alegre? Hã? De onde você é daqui de Porto Alegre? Eu sou de Cachoeirinha. Cachoeirinha? Aham. Pode parar. Tá gravando aí? Tá gravando, cara. Ah. Aqui, ó. 17 segundos. Tchê. Dá um salve pra Cachoeirinha aí, ó. Do mano aqui, ó. Ê, salve aí, Cachoeirinha. E aí? Firmeza, mano? Não, caralho. Tem no alto reconhecido aqui, ó. Namastê, sendo altamente reconhecido. Prestigiado pelo seu trabalho. Seu lado aí, que é o chefe da vida, hein? Da grande patrada. Faz barulho, então. E aí? Só mais uma, né? E esse lanche aí? Quer um pedaço? Quero não, mano. Mas parece que tá bom, hein? Mostrar vídeo depois? Vai. A vivência. Vai aparecer, né? Vai. Eu tenho que aparecer. De onde que você é? De onde que você é? Sou de Novo Hamburgo. Novo Hamburgo? E você? Também, eu moro perto do pai dele. E você? Moro aqui perto também. É? Aí sim. Tem que mandar um salve lá. Vai. Vai, vai. Tem que aparecer. Tudo certo? Toca eu. Obrigado, cachorro, satisfação, mano. Satisfação, obrigado. Meu, mano. Caralho, mano, eu sou fã desse mano aqui, ó. Fazer um selfie aqui, ó. Vou tirar uma foto. Vai, vai. E aí, Bertão? E aí? Salve, Bertão! E aí, mano? Firmão, tranquilidade? Tipo, supermercado dos atletas do corre, fala aí, Luiz. Nossa senhora, é Zafra, é tipo África, tá ligado? Ai, ai, no Zafari, no Zafra. Faço o rolo aqui, ó. Só venda, não faço o rolo. Só venda, não faço rolo. O que você tá falando? Lojinha dos atletas do corre, caralho. Vendendo meu produto. Avisa aí quando é pra dar risada, demorou? Nossa, mano. Quem foi citado aí, mano? Quem foi citado na... Já vou inscrito no foi meu esse canal style lá. Swag, isso. E... Luiz de volta, de volta pra minha cidade. Luiz Underline Swag e API Escada Rolão. Mano, Escada Rolão, subi ali na Escada Rolão. Você sai de Jundiaí, mas Jundiaí nunca sai de você. Imagina. Lembra do Mano Donuts, do vidinho lá da Itanhaém? Que bancada! Ó, ó. Beleza? E aí, firmão? Beleza, mano? E aí, o skate é o corote, cuzão? Ó, verdade, hein? Ó, tá gravado, tá gravado. Tá gravado. Tá no corote, caralho. Mas não, próximo, 2015. É, demorou. Demorou? Demorou, certo. Ó, olha lá, hein, caralho. Tá calor? Ó, mulher, tá calor. Chegou, tá assim. Acho que, mano, tem um só pra cada um aqui hoje. Tá foda. Ano passado foi assim. Se liga na responsabilidade do menino. Motorista da rodada. Motorista da rodada, mano. Ontem passou no bafômetro, menino. Assobiu o cara. Achei que o cara ia multar ele por manobra errada, por manobra errada e não por... Você demorou pra estacionar, o cara ficou meio assim já. Ficou puto, achou que o cueca tava muito bêbado. Falou, desce logo, nós temos que fazer o teste do mafômetro. Mas não é, ele achou, mano. Ele achou que você tava doido. Eu parei o carro, eu fui pra frente e ele falou assim... Não, tá bom, pode parar, puxa o freio de mão, vem cá. Só mais um pouquinho pra frente, só um pouquinho. Vai, tá bom. Aí
Aí chegou lá, deu o quê? Zero. Se fudeu, cuzão. Se fudeu, cuzão. Ele ficou com uma cara de taxa, assim, acho que tava muito louco. Achou que... Mano, achou que o melhor foi dinheiro, o moleque que mandou mensagem pra mim, não sei quem que é. Ô, acabei de ver que vocês tomando um enquadro na frente da baia. Quer ver? Não é mentira, até tirei um print. Apaguei. Tava sem espaço pra tirar foto, mas é verdade. Senhor, que já comeu quantos desse aqui, ô cueca? Vai cagar fogo. Terceiro, né? Vai cagar esperto. Tá gelado esse aí? Tá pronto. Sol pra tomar um tropical limão. Maluco vai pra grupo antes do fruto. Vem pro meu topimão sem vacilar. Às vezes loucão como de costume se for de piranha. Cardume, pajézão, avisa leste. Denominado de rota, neto de cabra da peste. Eu sei que tem quem passe um pano. Sempre tem quem passe um pano. Vê se espela quando dá grela. Vela espera e acende uma vela. Relaxa no crack, se piribaque. Compra um tic-tac. Aquece a voz, coquetel de mel, limão, conhaque. Infelizmente alguns irmãos já estão em outra fase, se perdendo na coqueira e pedra e pasta base. Tá todo sué de moleque de capuz, por dentro tá suado que nem pano de cuscuz. Daquele jeitão, e não vem dizer que não. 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 Vida longa e próspera. Daquele jeitão, virou pilatão. Virou pilatão. Zero real marginal. E não vem dizer que não. Virou pilatão. Virou pilatão. Vida longa e próspera. Daquele jeitão, virou pilatão. Virou pilatão. Zero real marginal. E não vem dizer que não. Tá parecendo até uma tampa de marmita. Pode rir, mas não desacredita. O dedo na ferida, o ponto fraco é o calcanhar de Aquiles. Vai dar trabalho retocar o seu grãozinho, Felipe, sentindo falta de, naquela falta de calor, de cor, de sal, de sol, de um coração pra sentir tanta saudade. Um salve aí, ó, Canoas. Aí sim, caralho. Suavão. Meu canal é o canal de 5X Skate. Qual que é a caminhada do skate de Porto Alegre? Fala aí. Não sei. Fala galera, inscreve no canal do Diego Cueca aqui, ó. Eu tava aqui no EPI hoje, no Matriz Skate Pro 2014. Vem tudo. Aê, cara. E aí, cara? Beleza, mano? Beleza, mano? Beleza, mano? Beleza, mano? Beleza, tu tá filmando esses tags tudo aí? Bobolentes do Vertão. Qual é, Vertão? Tá grandão, né? Eu, grisada! Tá ali! João Gordo, pão no cu! Eu queria saber como é que eu gosto. Beijei aí pra você ver, caralho. Gosto pênis. Olha só a cueca aqui. Cueca! Cueca. Cueca.
Oi. Diga onde você vai, eu vou varrer. Vai, varre aí. Vai o cataô. Cabeça de amendoim, mano. Vai longe. Diga onde você vai, eu vou varrer. Eu vou varrer, eu vou varrer. Diga onde você vai. Uma foto, vai gravar? A testa. A testa? Pode ser. Mano, vou fazer um autógrafo da hora então na testa. Tem uma rola bem grandona. Ele não vai ver mesmo? Oi, e aí, ô? Aí, dá um recadinho aí. Aí, caralho. O papel de fogo, por R$3. Quem quiser ali. Oi! Morde a caneta. Só que já aperta. Não tá mal ali, né? Mais uma vez, Dom Cezão. Marcando pra eternidade, mais uma brisa, mais uma viagem da mente desse louco. Pisou no beat, dedicado a todos os sonhadores, a todos que têm o dom, vocês sabem quem são. E aí, tem o dom, tem o dom? Ai. Era uma vez um menino comum como todos, mais um querendo dominar o mundo. Tem um segundo pra segunda parte da história, ou um minuto pro momento que vivemos agora. Que está portando um carro do ano, uns kits, uns pano, como poucos manos tiveram. Mas hoje eu quero um lar pra família, olhar e me orgulhar da minha vida, como meus pais fizeram. E foda-se o que os outros disseram e o que vão dizer, se eles só sabem falar. Eu vou fazer o quê? Deixa eles prestarem atenção pra tentar entender. Quero motivos pra sorrir e não pra sofrer. Um dinheiro pra dividir com quem me viu crescer. Sei que não paga pelos dias que vimos nascer, mas quem nunca teve quer ter, e pra não esquecer. Salve, Dom Cezão, muito prazer. Dom, tem o dom, tem o dom. Quem? Tem o dom, tem o dom. Você? Tem o dom, tem o dom. Eu? Tem o dom, tem o dom. Tem o dom. Quem? Tem o dom, tem o dom. Você? Tem o dom, tem o dom. Eu? Tem o dom, tem o dom. Vai. Segundo verso eu dedico aos meus heróis, aos personagens reais de carne e osso. Os que existem choram e sangram como nós. E se eles podem, eu sei que eu também posso. Faço uma oração, peço proteção todo dia, mas por devoção e não covardia. Mato um dragão por dia usando a sabedoria. Guerreiro, fazendo como São Jorge faria. E o que você faria? Me diga, vai dar a cara a tapa ou vai fugir da briga? Então siga seus instintos, ignore os mitos, esqueça tudo que foi dito por um momento. Abre a janela pra sentir o vento. Vamos viver enquanto é tempo. Ah, e se esse fosse o meu último rap? Saiba que vivi intensamente cada hack, cada som, cada beat, cada flow, cada back, cada show. Uma vida, uma chance, e agradeço o dom. Dom, tem o dom, tem o dom. Quem? Tem o dom, tem o dom. Você? Tem o dom, tem o dom. Eu? Tem o dom, tem o dom. Saindo fora aqui, quem que ganhou? Quem ganhou? De praxe? Adivinha? O Breno sabe. Quem ganhou, Breno? Não sei não. Tava entre o Luan e o Ortiz, não sei, não entendi. Ô louco, como assim, cara? Como você não sabe quem ganhou? Eu ouvi lá, Orou. Ortiz, não sei o que lá, mas acho que foi segundo lugar. Quem ganhou? Luan de Oliveira. Segundo lugar. Cabreiro, hein? Segundo, Felipe Ortiz. Terceiro, Dani Cerezinho. Na cara, filho. Ô louco, é assim, tá jovem. É assim, jovem. Fica esperto pra dormir, viu? Pra dormir, eu vou ser o último a dormir, então, ó. Mas tá dormindo junto com o Oroco. Se esse que dois lá que me der mil, que vocês vão ver que eu vou aprontar com vocês dois, viu? Da Matriz, a gente colocou aqui na... No viaduto, Carlos Gomes se chama, eu acho. Avenida Carlos Gomes. E vamos fazer um rolezinho solinho aí com os moleques. Os cantistas da BR. Então, pega esse menino. Na calçada ali, ó. Vem comigo. Vem comigo. Vai. Espero o Hot Wheels passar.
né? Mesmo aquele quebrado. Caído. CTI, né? Depois da sessão no viaduto, José, apresentação. Boladão de bolacha. Ele volta no meu colo. Sabia que? Aquela mulher não parece. Que chega e para, pede de todo nome, quer levar pra casa e quando... Sabe o que ela falou pro Boca Braba me seguiu? Ai, queridinho, quer casar comigo, hein? Ai, queridinho. Então, chegamos agora, tá ligado? Todo mundo daquele jeitão, boladão, muito louco de salgadinho. Esse daí foi... Caralho, faz o Euroco, vai. Vai, esse daí foi na Vivência 4 aí, que a gente gravou no, na Matriz aí, rolê foda. Várias tricks legal, pessoas legais, batri legal. Fala aí. Muito louco, da hora mesmo. Muito louco, e é isso daí. Dá like, favorita que é nós, caralho. Tem o próximo na Vivência. É, e tem o próximo na Vivência aí, tá ligado? Foi quantos? Foi... Na chegada do Matriz e agora... Tem bastante, cara, tem um monte, então se liga aí. Firmeza? E a gente tirou um game lá com os moleques do Skatista BR também, gravamos junto com os moleques, e é isso, cara. Demorou? Pode crer? Tri like. Tri like.